Ai, mamis, eu tô com vontade de comer a comida chinesa, tem aqui perto? Tem, filha, você falou, a gente tá bem na frente, vamos entrar no restaurante? Vamos! Oba, eu tô animada pra você experimentar o sushi, não? Ai, pera, não sei, olha, que tem peixes! Que que ah, deve ter sushi, sim. Deve ter, né Tem ter. até franguinho, o que, que você vai fazer? Eu vou pegar a gente. Ah! Ó, eu sou a menina maior, não sou a pequena, tá, gente? Tá. Eu sou a mais velha da casa, que não mais velha do que o pai da mami, né? Aligatô, bem-vindos ao restaurante. Podem escolher Ai, no cardápio o que vocês querem. Ai, ok. Muito obrigado. De nada. Espero que vocês eu gostei gostem desse. De esse, ó. Hum, então ok. Tá. Pode. Olha lá, nós temos alguns peixes também no aquário. Se vocês quiserem escolher, pode comer o peixe vivo. Não, eu vou pegar esse potinho aqui. Ah, é pra você servir, moça? Sim, aham. Uh -huh. Esse é um, um pratinho de poke. Poke é uma comida que tá na moda agora, que é só comida naturela. Vamos, da breve, vamos é esperar aqui boa. a minha comida que é sair, ó. Ai, mames, olha lá, eu ganhei, ó. Tá, ah! corações. Legal, você ganhou presente, filha. Você é maravilhosa. Você merece todos os presentes do mundo. Pronto, vou pegar aqui a minha comidinha. Olha. Filha, você divide comigo porque é tão grande se ter o. Claro, só que tem que pegar aqui uma um raxi. Raxi? É. Esses pauzinhos. Você sabe comer? Vamos sentar lá na mesa então. Ai, é já tem comida, a gente come também Ah, então tá bom, pode colocar ó, ali só que... botar na frente da boca dela Ih, esse ela vai, daqui ela não come vai. Você vai comer esse pão, ó hum, Nham. Que delícia Nham. Nossa, filha hum, que, que delícia essa comida Ai, agora eu vou comer esse daqui, ó Hum, é muito... Ai, mamis, mas eu tô sentindo uma dor no dente. O que aconteceu, filha? Ai, eu acho melhor a gente ir no dentista. Vamos já, você não pode ficar com dor no dente, é a pior dor que existe no mundo. Vamos entrar aqui. Ai, temos que esperar. Ai, esse vai ser o atendedor. Atendente. Isso, atendente. Recepcionista. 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 Ai, amiz, mamis, Enquanto esperar. isso, a gente espera. nós Vamos deixar um beijinho para Ana Paula Pereira, filha, que fazia ah. muito tempo que não aparecia no um nosso beijo. canal. Um beijo! Beijo, Ana! O Mundo dos Lobinhos, o Yuri Alves e um beijo para a Alana Wolf! Um beijo para todos vocês! Sejam muito bem-vindos! Ai, mamis, bem o jornal, eu quero que você olhe o jornal. Ai, eu vou dar uma lida, filha. Ai, tô... olha lá, mãe. Ai, eu vou tentar me distrair, porque eu tô ansiosa. O que será que vai acontecer com você, meu amor? Ana Luísa! Ai, vamos lá. A... Vamos lá, Oi. vamos junto, mamãe. Vamos Ai, vamos, vamos. Eu vamos. vou junto com você, tá, minha filha? Ai, aqui é um coração. Gente, tem um fada de dente. Ai, meu Deus, onde é que é o dentista, meu? Ai, deve ser aqui dentro. Vamos... Ai, tem um Gente, você aqui. veio no apartamento das pessoas. Não é? Ah, não é aqui mesmo, que aqui, aqui tem dente, ó. ó. Tem almofada de dente, que? não. Aqui é pra dormir no dentista. <laughs> Meu Deus, eu tô. Nossa, olha essa almofada, que legal. Que legal, tem um balanço aqui. Você vai ter que passar a noite aqui, tá, filha? Tá. Porque. O remédio que você tomou vai fazer efeito aqui, então você vai ter que tá. dormir no dentista hoje. então eu vou... Você fica na cama verde uh! e eu durmo na azul. Uhul! Tuts, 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 Ai, eu tuts, não quero tuts, mais tuts. ouvir música. Eu vou vir aqui nesse balanço. Uhul! Ai, filha, eu tô tão cansada, eu preciso deitar um pouquinho. Tá. Mas eu acho que eu vou também, né? Escuta, escuta. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Ai, bom dia, mami. Desce e não escorrega, já... Aninha. Pra ser bem animada. Escuta, É o relógio, passou. Ah! Desce e não escorrega. Uh! uh. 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 Pra coisa uh. animada Bom dia, mami! Tá chovendo! Ih, tá nevando! Claro, porque a gente tá quase no Natal! Ai, tá chovendo, ó! Ai, é aqui é outro coração! Vamos ver o que a gente vai ganhar! Olha vamos apertar aqui! Olha o nosso presente aqui. de hoje! Ai, mamis, eu, eu acho quero que o vou... coelhinho! Eu quero o gatinho! Tá, pega, pega! Tá, vamos então. pegar o coelhinho mesmo! Oh, Ai, é, a a tira só, tira. Aqui, é aqui. Ai, ainda bem! Ainda bem! A sua dor tinha voltado, filha. Voltou. Ai, Mas que... a, antes ele já tinha colocado. Então já Oi, falar. doutor. Oi, sente seu aqui, por favor. Deixa eu lhe ver. Deixa eu ver. Ah, você oh, tem um velho, dente velho. podre, que nojo! Deixa eu arrumar aqui seus dentes. Pronto. Está um pouquinho limpo e um pouquinho sujo. Não sei nem o que, que eu disse, mas tudo bem. Então, filha, você tá bem? Tô, tô super. Moça, por favor, pega um negocinho que tá aí. Você quero... pode pedir essa dentadura? Não, eu quero. Você de Uma dente? toalha. Tá. Pode ser essa vermelha? Claro, eu quero uma, serve. Tá, ah, pode se su... É sua filha? Pode, por é minha favor. Filha. Ai, o que, que ela tem, doutor? Ela tá com o dente um pouquinho machucado. Então você pode dar um jeitinho pro favor? Claro, foco, só olha lá, ó. Como é que tá. Gente, ela tá com dente com muita cara e você precisa arrumar. Peraí, estou os arrumando esse daqui amarelo. Que desespero. Tururu. Mas não é nada demais, tá? É normal Só... ter dente podre? Não, não é nada demais, não é nada sério. Ah, tudo bem, entendi, entendi. Tá ficando melhor, Ai, ó, ela seus vai, dentes, é... ó. Viu, filha? Eu te disse, você não pode ficar comendo tanta bala. Desculpa, rito. doutor. Ai, desculpa. Fica... Tudo bem, filha, depois você fala. Agora ele. Ah, ele arrancou teu. Ah, teu dente! Você vai ficar buguei! Mas peraí que tem um dente aqui, ó, que eu ainda não Que o doutor não escovou. Peraí, cadê a máquina? Eu vou ficar banguela? Deixa eu ver se tu vai ficar banguela, filho. Não, ali, ó, tá a foto do meu sorriso. <laughs> vou agora? Eu acho que não, hein? Prontinho, está pronto. Só tem um pouquinho de podre nesses dentes. Ai, que veia! Deixa eu sair aqui, meu Deus. Deixa eu sair aqui da sala. Ai, era aqui, ó. Ah! <laughs> Você entrou na porta errada. <laughs> você tava indo pro hotel do dentista. Mas ainda assim, né, eu tenho que dormir aqui no dentista. Sim, claro. Você precisa passar o dia aqui, minha filha. Porque como você tirou dois. Tipos, Ai, meu Deus! Só... Você vai ter cacou. uma infecção, filha. Ah, tá. Ai, mas tem nessas duas camas e essa cama de casal. Ai, hoje. Ai, oi, gente! Hoje a família tá chegando aqui, ó. Tá todo mundo aqui voltando. Tando, felizes e saudáveis. É isso aí, minha filha. Que linda que você chegamos, tá. Gabriel e Júlia. Eu acho que é assim que você fala, né? Será? Acho que é deles. É, vocês vão dormir hoje com a gente aqui, ó. Venham cá, eu vou dormir aqui. Boa noite. Boa noite. Ai, os dois saíram? Ai, eu vou dormir. As man... os bebês vão dormir aqui para ver dormir no na. Poltrona. Tadinho do Pepe. E eu vou dormir dor. aqui. O Pepe vai dormir nessa almofada. De fone. Aqui. Olha, escuta! Vou aumentar aqui um pouquinho o volume. Mas eu ó. Acabou. Voltou. Legal! Eu curti a música, galera! Ai! Ai bom dia, dia! Eu vou jogar um pouquinho Bom de dia! Tá o Tá conseguindo? Ai, pega um cafezinho ali, já deixa a mesa arrumadinha aqui, ó, pra todo mundo que acordar. Bom dia, filha! Ah, esse negócio aqui é bem legal, olha. Uhum. Eu quero um café, por favor, filha. Você pode servir a mamãe? Claro, só deixa. deixa. Ai, eu sol tô se pondo, mãe. Ai, a gente tava tão cansado. Filha, como está o seu dente? Está bem melhor, só que ainda dói um pouquinho. Tudo bem, então nós vamos passar o dia aqui até não doer mais nada. Tudo Ai, bem. Ai, não dá pra jogar no lixo. Ai, como é que eu coloco esse café, meu? Clica. Tá, esquece. Tudo bem, filha. Vamos Pode tomar ali, um ó. Suco. Hum. <laughs> Nossa, mãe, você tá parecendo eu fazendo isso. <laughs> hum. Hum, que delícia! Eu quero este daqui de morango. Eu também quero, mas eu preciso sentar para comer. Não quero ficar comendo em pé, depois eu fico com dor nas pernas. <coughs> o plástico é comestível, tá? Você vai comer esse azulzinho. Olha que lindo! Hum, que delícia! Ele vai. é de blueberry. É bom, mami. Hum, uma delícia. Gente, Ai, eu mami, não quero Vamos voltar pra casa. Vamos ficar morando aqui pra sempre? Ai, vamos. Boa. Um, eu vou ver aqui uma roupa aqui pra gente. Eu só tô ligando aqui o ar-condicionado. Olha lá, o ventinho sai. Hum, que delícia. Olha, que só Que legal. Bom que tem um monte de roupa pra gente vestir. Mas é a roupa de pequenininho. Será que vai servir na hum, gente? Não, serve não. Coloca pra gente ver? Mas não dá, ó. É que não pescoço. dá, porque tem que ser bebê pequeno. É. E o papai, que tá só dormindo no Ai, na irmã, do papai. Mas eu vou me maquiar aqui. Botão rosa. Nossa! Não, que lindo. não, não, eu quero vermelho. Passa o secador no cabelo, ver o que acontece. Tá. Passa perto mesmo, ver se ele muda o penteado. Ele liga quando você chega perto. Pronto. Ali ó, tem blush, passa o, blush. o cabelo. Pentear o cabelo. Pega ali o blush. Não é blush a é sombra. Tá, que seja. Eu também ah. quero, filha. Eu preciso ficar linda Ai, hoje, mames, eu tenho um encontro, tá? Com Tudo as minhas bem. amigas. Ah, espero que você fique bem. Nós vamos estar aqui no dentista se você precisar de alguma coisa, filha. Ai, mas hoje eu tenho uma consulta. Não vai dar para ir. Então vamos. Olha, eu vou botar ela dormir. Olha isso, mãe, essa sombra. Gente, ela tá. Filha, você tá parecendo uma, uma zumbi dormindo. Ai, para, mãe. Deixa eu escutar aqui. Deixa eu colocar. Nosso Pepe tá um gato. Ele vai com você, filha? Vai, né, mãe? Vai com nós duas. Então tá, nós Nossa... Ai, Ai! Vai eu, vai o fone? Vai eu, o fone e o papai. E todo mundo mais que precisar. Mas eu acho que só eu mesmo. Ai, olha só, mami, peraí. Olha lá. Ai, mami, eu vou aqui ver as minhas fotos, tá? No seu tablet? Olha lá, aqui é um menino. Ai, que lindo. De uma policial bem, bem forte. Então, é que ele uh -huh. uma foto E eu queria o meu bichinho, que eu quero Ai, adotar. Ai, que linda você, você é a mais fofa. Então, olha isso. Uma de, dente. de dente, tudo de dente, o vaso de dente, os quadros de dente. Ai, mamãe, peraí que eu tenho que pegar isso daqui. Esse dentista ama, sabia dentista. o que? Nossa, esse dentista sabia. Ó, oh, peraí que mami, vamos aqui, né? Eu tô escutando a minha musiquinha, bem bonitinha. Vamos só ver como ficou o seu dente, filha. E aí você já pode sair passear, Oi, tá? Oi, doutor. Mamis, fica aí escutando uma música. Tudo bem, obrigada, Olhando filha. Tablet. Tá bom, doutor, deixa eu me ver aqui. Vamos dar uma olhada nesses dentes. Vamos escovar aqui um Vê pouquinho. O já passou, deixa eu ver como é que tá. Abre bem a boca, faz. Ó! Oh. Escovando... Você tá escovando os meus dentes, doutor? Sim, agora abre a boca que eu quero ver. Ele deixa eu pegar aqui esse negócio. Pronto, isso tô dando uma olhada. É tá um pouco melhor do que tava ontem. Vamos ver agora a boca. Vamos ver aqui. Nossa, Ai, você... você peraí, tem uma foto de ontem. Ai moça, você foi tão bem. Você está você... liberada. E você vai ganhar um prêmio, toma. Ai, obrigada, eu amei! Espero vocês na consulta da próxima semana, tudo bem? Ok, tchau! Então, beijos, tchau! Ai, só deixa eu ligar aqui o ar-condicionado. E tchau!